equipe aqui. Tem a Luciana, a Ariana e Juliana. A turma da Ana. Aqui tem os irmãos Hugo e Júlio César. E o Marco. Outra equipe. Mais uma equipe aqui. Temos o Paulo Ex, que é o dono da máquina aqui, ó. Tô filmando aqui o grupo. Ariterlan e Leonardo já acordado. Temos Cleoma, Luciana Dutra e Kátia, o seu poderoso ThinkPad. Tempo que ainda era da IBM, não é mais Leonardo novo, né? Mais Aqui o forte. outro grupo é. Não, esse é filme. Esse é filme. Daniel, Vitor e Doroteia. E o Vitor dominando a máquina ali. Agora tem a equipe aqui, da equipe da munheca, Graziele e Franciane, que geralmente acaba ganhando a equipe da munheca. Estão resolvendo o caso Plastique.